noite. Boa noite, boa noite. Vocês podem usar o chat também para interagir. Boa noite, Thiago. Tudo bem? Tranquilo? Me ouve? Me ouve bem? Boa noite, Michel. Fala, Fabiano. Consegue me ouvir? Opa, maravilha. Maravilha. Estão vendo aqui a tela na minha frente, a introdução para a programação web. Perfeito? Eu estou com uma segunda tela aqui, tá legal? Eu estou controlando a parte da transmissão pelo YouTube. Viu, Fabiano? É o seguinte, com o Teams e o OBS Studio, que é aqui que é a ferramenta que eu uso para fazer as lives no YouTube, eu tenho problemas de interferência com o Teams. Ele não aparece, às vezes não aparece a minha imagem, a imagem da câmera, ou não consegue retratar o meu monitor aqui, tá bom? Então, de repente. Boa noite, Rodrigão! De repente, talvez seja melhor a gente utilizar pelo YouTube e já fica gravada a nossa aula, entendeu? Vocês podem recorrer sempre a essa aula quando quiserem, tá? As atividades, inclusive atividades, respostas que eu vou passar na SAP, tá bom? Galera, tá colando aí? Ainda não deu 19h30. Agradeço vocês por terem se antecipado, porque a gente começa a fazer esses testes na primeira semana, a primeira aula, e as primeiras aulas são sempre assim, ainda mais quando a gente está usando recurso novo e tal. E Fabiano, consegue acompanhar aqui? Legal? Hoje vai ser sussa, então. Tá? Aqui eu consigo ler o chat e ver a questão da transmissão, taxa de transmissão. Quantas pessoas estão simultâneas? Olha lá, galera chegando. Fala, Wesley. Beleza? Como é que tá? Tranquilo? Vou avisar no grupo ali, ó. Aê, Fabiano, vamos em frente, depois se você não conseguiu acompanhar direito a aula de ontem, beleza, Wesley, tranquilão, você não, tá aí na minha página, tá aqui no meu canal, beleza?
Eu recomendo que vocês se inscrevam aí para ter todas as atualizações. Entendi, Fabiano. Quando eu faço a transmissão ao vivo pelo YouTube e com o Teams, um concorre com o outro. Tive até que reiniciar minha máquina para tirar o Teams do ar. Boa noite, Mr. Como que pronuncia? Valeu, Fabiano. Boa noite, Mr. Mais uns 12, 2 minutos para a gente começar, tá? Já vou deixar aqui na. Não comecei a gravação ainda, mas a gente começa daqui uns 2 minutos. Aí a gente passa. A gente passa. É o Luiz Fernando. Fala, Luizão! A gente passa a gravar a aula, beleza? Aí não preciso dar um cortão lá. Ô, Emerson! Perdão, velho. E Akira. Entendi. Perdão, velho, perdão. Fala, Alex. Tudo bem, cara? Firme? Bom, acho que 19h32, mais um minuto, mas eu vou já iniciar a gravação da aula. Pronto, a partir de agora estamos gravando a nossa aula e essa live ficará gravada no YouTube, tá? Eu consigo acompanhar aqui. E aí, Léo? Firme? Tranquilo? Beleza, Kira. Beleza, cara. Perdão. E aí, Léo? Galera já chegou firme aí. Falta um pouco, mas vamos em frente, tá legal? Vamos começar, tá? Bom, essa é a nossa primeira aula dessa disciplina. Como a gente falou ontem, eu combinei como vão ser as avaliações, pelo menos que vai ter a revisão para as avaliações, o TGI. A gente vai avançar. Uma das minhas recomendações foi que a gente fizesse um e-commerce, né? Aí fica a cargo de vocês escolherem, tá? Boa noite, Guilherme. Então, fica a cargo de vocês, já me apresentei, tá? O que a gente vai falar hoje. Da abordagem, eu vou apresentar a ementa para vocês do curso, né? As ferramentas que eu planejo trabalhar com vocês, tá? E é para desenvolvimento web. Eu falei muito rapidamente ontem, porque o foco era da outra disciplina, e o foco é construção web, tá? E assim, nosso objetivo com essa disciplina, tá? É apresentar aos participantes alguns conceitos básicos e atuais, que são relacionados à programação e programação para web, né? Por coincidência, a gente está vendo os dois, né? Um na segunda, linguagens e técnicas de programação, e agora programação para a web. Eu vou passar para vocês algumas das tecnologias, vantagens e desvantagens. Tem um mapa geral aqui. Em alguns pontos eu vou passar meio batido, porque a gente vai ver em detalhe no decorrer das aulas, tá bom? Então, uma coisa muito importante, tá? Para um profissional de computação. Apliquem-se quando o assunto for linguagem de programação, IDE, que a gente viu ontem, metodologia de desenvolvimento de sistema, arquitetura ou qualquer outro tipo de escolha sua, né? De repente você é um analista de sistema, pode se tornar um analista de negócio, um analista de projetos, né? Eu entendo que o aluno de ADS tá nessa faculdade, nesse curso, para programar, né? Então, a princípio, linguagem de programação, IDE, metodologia, arquitetura, tem tudo a ver, tá?
E aqui, quando a gente está falando de arquitetura, a gente está inicialmente numa arquitetura cliente-servidor, você tem um servidor e seus clientes ligados numa rede interna. Com o advento da web, né, a gente já passou a ter o browser como papel principal aí, né, no início, pelo menos. E teremos aqui HTML, CSS, JavaScript, né, que são os principais players aí para você fazer um desenvolvimento web, e veremos esses três no mínimo, tá? Então, aqui a gente vai exercitar muito essa questão do HTML. Vocês vão perceber que é tranquilo, se você se exercitar bastante. A gente vai ter uma ferramenta para gerar os nossos HTMLs, né? E é prazeroso também. É bem legal. Você começa a ver a sua página web sendo exposta, começa a perceber que isso não é uma coisa de outro mundo, tá bom? O CSS, o que é o CSS? Qual é o estilo da sua página? Qual é o layout padrão, né? Qual sua página master, né? Que vai colocar, dar toda a cara, todo o layout, todo o desenho de web para os seus formulários HTML, legal? Beleza? E a gente vai aprender como que utiliza isso aqui, tá bom? Passo a passo. Tá? E aqui, esse padrão vem sendo adotado na web para uso massivo de HTML e CSS. A gente vai ver isso também. Tá legal? JavaScript. Legal? Tem lógica de programação junto com HTML e CSS. É uma ferramenta muito importante, muito utilizada, né? XML, a gente vai ver eventualmente. Execução no cliente, né? O inferno dos web designers, porque muitas vezes você não tem compatibilidade entre diversos browsers, né? Firefox, Opera, IE, Chrome, né? Então esse é o inferno para quem está trabalhando com desenvolvimento web, tá? Falando mais de execução no servidor, a gente percebe que só o front-end, né, não é o suficiente, né? Fornece conteúdos dinâmicos, atualizados, tal. Só que o ciclo de vida da transação, ela tem que passar por uma persistência em banco de dados, por regras de negócio, forma. Fala, Danilão! Beleza? Guilherme, acho que eu já dei boa noite pro Léo também, né? Então a gente precisa ter linguagens de script para compor, né, a conexão com o servidor de aplicação e banco de dados, servidor de banco de dados, com a camada web, né? Em programação web, o JSP, o Java Server Pages, até 1 ano ou 2 anos atrás, o meu curso de Java para web era com JSP. Eu estou usando mais outras tecnologias além dele, tá? Então, usar Java Server Pages nada mais é que a programação Java, né, integrada com HTML e CSS, né? Então, você tem a parte de servidor, a parte Tomcat, né? Você tem a parte do Servlet, né? O JSP se conectando com. Boa noite, Christopher! Tá meio baixo? Eu posso aumentar aqui o volume do meu microfone. Eu deixei ele. Como ele é um microfone bem sensível, eu vou aumentar um pouco mais. Aí você me diz assim se melhorou, tá legal? Opa, tá aqui. Vou aumentar o nível aqui, ó. Ele já vai atualizar. Beleza? Danilo e Christopher, dê uma olhadinha para ver se melhorou aqui a transmissão. Tá legal? Se der, eu aumento ainda mais. Legal, show. Se quiser, aumentar. Tá agora 50%. Eu tenho um microfone aqui meio frescoso aqui para
para ter um áudio de qualidade para vocês. Então, problema de volume e qualidade do áudio não deve ser. Talvez algum problema de conexão, talvez. Agora ficou bom, Danilo? Show! Eu preciso desse feedback, tá? Ficou bom? Eu tenho, ele tá agora 50%. Se precisar aumentar mais, só me dá um alô. Beleza, Christopher. Isso tem, é bom me falar, porque sabe como é que é? Professor Júnior de à distância, eu preciso treinar ainda. Fala, Lucas. Boa noite, Lucas. Rodrigo, ficou bom? Bacana. Precisa me avisar mesmo. Bom, Emerson, valeu, Wesley. Execução no servidor, né? Aqui o que que a gente tem? PHP, ASP e Java Server Pages, tá? Tem a parte de segurança, suporte da linguagem, especificações. Isso quando eu estiver vendo. Show, Luiz. Valeu, Lucas. Quando a gente estiver vendo cada linguagem, a gente vai entrar no mais detalhe e eu volto a esse quadro, tá bom? Então, servidor IIS, IIS da Microsoft, o Apache, o Tomcat. Eu costumo usar, essa aqui, quem usa mais arquitetura baseada em Microsoft, usa bastante IIS. Eu costumo usar o Apache e o Tomcat, né? O Apache é o mais utilizado no mundo atualmente, né? É um software livre, escrito em C, né? Executa diversas linguagens de script, como PHP, Perl, ASP, dentre outros, tá? Tem um suporte nativo ao MySQL, ou seja, a integração com o banco de dados MySQL é nativa, é muito mais fluida. Então, se você tem um banco de dados MySQL, recomendo na sua arquitetura utilizar o servidor Apache. Tá? O Tomcat, né? Implementação de referência para o JSP, escrito em Java. Então, se você tá, se tem um ambiente de desenvolvimento é principalmente em Java, né? Utilize o Tomcat, tá? Devido à sua simplicidade, é de fácil instalação e é comumente utilizado em cursos de desenvolvimento web. Nós, tá bom? Os servidores de aplicação. Então, servidores de aplicação. Esses servidores oferecem recursos comuns, como autenticação, conexão ao banco de dados, suporte da transação, tudo fora do front-end, tá? Que a gente chama aqui de back-end. Em algum momento a gente vai ter que trocar uma ideia. Esse é meu. A gente vai ter que trocar uma ideia sobre o desenvolvimento full stack. Nível, né? Salarial maior e está tendo uma demanda reprimida para o cara que sabe desenvolver para front-end e para back-end, full stack, tá? Legal. Então, isso aqui a gente vai ver na prática. No semestre passado eu dei aula de arquitetura, né? Arquitetura de software. Então, padrões de projeto no mercado são chamados de design pattern, né? Padrões de projeto trazendo para o português. Legal? Então, são padrões, são esqueletos que são reutilizados de comportamento, de código mesmo, para ter produtividade e usar boas práticas de programação. Então, normalmente você não começa o desenvolvimento de sistema do zero. Beleza? E assim, tem um livrinho aqui famoso, né? Que é esse aqui, Design Patterns, né? Elementos de software com orientação a objetos reusáveis, tá? É um clássico, um livrinho branco e azul, tá? Onde se traz algumas facilidades, né? O pattern traz facilidade de comunicação, é do tipo, se eu estou acostumado a trabalhar com um padrão de projeto de desenvolvimento, quando eu bato o olho num sistema que está programado dentro daquele pattern, daquele produto, fica muito mais fácil entre desenvolvedores fazer manutenção, trocar
alguma ideia a respeito de manutenções, tá? Credibilidade, hoje são 23 padrões, né? Isso a gente vai ver, quem não teve aula de arquitetura de software, talvez tenha comigo, né? A gente vai entrar bastante mais em detalhe, ainda mais se passaram comigo programação e desenvolvimento web, né? Bom, tem o Facade, o Composite Application, exemplos de código, que não o MVC, que eu passo, esse pattern eu passo no meu curso de Java, onde a gente trabalha com acesso ao banco de dados, né? Então, tem toda uma forma encapsulada, onde cada modelo tem a sua visão, a forma de controlar como você faz o acesso, que CRUD que você faz, como que você mexe no banco, onde você expõe a transação, né? E é tipo, é uma receita de bolo, né? Isso em programação mais intermediária indo para o avançado, tá? E assim, no início, né, o que que a gente está vendo aqui? A gente vai começar com HTML, CSS e JavaScript, tá? Esse aqui é a ementa do curso, tá? Perdão. Essa aqui é a ementa do curso, da disciplina. Legal? Internet, a gente vai falar. E assim, durante a disciplina. Fala, Gustavão! Beleza? Durante o decorrer do curso, a gente pode estender o golpe, mesmo terminando o semestre, a gente pode conversar, continuar trocando ideia, a gente pode continuar. O que aconteceu no semestre passado, principalmente com a ponte rasa aí, o pessoal continuou tendo aula de Java comigo. Aí eu conversei com o pessoal da Penha, o pessoal do Tatuapé, e começou a ter aulas para as três unidades, das 5 às 6 da tarde de sexta-feira. E continuamos até hoje, tá? Isso, se vocês tiverem interesse de ir mais à frente, adiante em alguma tecnologia, me avisem, a gente se junta, pega um horário à tarde, um horário que seja bom para todos. Eu não tenho disponibilidade no sábado. Tá? Eu tenho já compromisso de trabalho no sábado, dia todo. Então, teria que ser tipo. E que dão um impacto nas aulas da universidade, tá? Então, assim. Eu gosto bastante de ensinar e eu sinto falta, não tem jeito, tá? Se tiverem interesse, a gente continua depois do semestre, não tem problema, tá? Aqui tem uns links, tá? Não está aparecendo. Eu vou compartilhar esse material com vocês, tá? Alguns links que são interessantes para vocês darem uma consultada, tal, tá? Dessa apresentação é isso. Eu tenho essa outra, mas antes eu vou mostrar a ementa do curso, tá? A ementa da disciplina como está planejada. Tudo bem? Só que daí eu vou mostrar o meu planejamento. Se vocês tiverem de acordo, a gente vai fazer cumprir a ementa, tá? Da universidade. A gente vai cumprir essa ementa e eu proponho a gente estender o golpe. Tá legal? Eu proponho a gente estender o golpe e ver mais adiante, ver algumas coisas além, tá? Óbvio, se houver tempo, dependendo da dedicação de cada um, eu tenho tido experiências muito boas aqui com a unidade do Ponte Rasa. Fala, Tucô! Gameplays? Tá bom? Então, esse aqui é o ciclo principal planejado num curso de faculdade normal aí, tá? Então, a ementa. Eu vou apresentar técnicas e conceitos básicos para desenvolvimento de aplicações web. Vai ter histórico da internet, arquitetura de software e sistemas distribuídos, tá? Servidores web. Fornecer uma visão geral sobre o funcionamento das linguagens HTML, CSS e JavaScript. Colocar em prática conhecimento teórico por meio de implementação de aplicações web. Na minha abordagem, tá, pessoal? Quem já teve curso de banco de dados comigo, parte da turma teve, ou qualquer outra linguagem de programação, eu dou o conceito junto com a prática, tá? É em forma de estudo dirigido, como eu expliquei ontem.
Então, eu não vai ter aula de blá, aula toda de blá, tá legal? Não tem isso. A pegada é a seguinte, eu vou explicar para vocês o conceito em poucos minutos, o que é, para que serve a sintaxe, né, do comando, do conjunto de comandos. Exemplos, vou colocar na tela exemplos práticos, tá? E exercício, exercício, exercício. E aí a gente faz uma outra interação. Volto com o conceito, se for necessário, mais exercício, mais programação. Então, eu gosto de falar que sempre as minhas disciplinas são, as disciplinas de focadas em desenvolvimento de sistemas, são 90% práticas, tá bom? Bibliografia, né? Como eu mencionei, assim como eu mencionei na outra aula, não precisa comprar livro. Tem na biblioteca do Drummond, tanto físico quanto na biblioteca virtual, tá bom? Para vocês acessarem. No entanto, eu também acabo sugerindo algumas leituras, artigos, alguns papers que são interessantes. Fala, Anthony! Beleza, irmão? Tranquilo? Beleza? Então, é interessante vocês seguirem essa bibliografia, se tiver disponibilidade para ler. Se quiserem alguma indicação, eu posso passar no grupo de WhatsApp, como a gente conversou ontem. Legal? Então, essa é a ementa da disciplina. Já vou fechar. Tudo bem até aqui? Eu vou começar essa outra. Tudo bem até aqui, meu povo? Minha pova? Tudo bem, hein? Sim ou não? Bem, agora eu vou passar para vocês como eu estou planejando, né? Passar isso, né? Passar uma visão mais pragmática dessas tecnologias voltadas para a web, tá legal? Então entendam o seguinte: para front-end, veremos HTML5. Veremos CSS3, JavaScript, esse é o básico. jQuery, Bootstrap, tudo bem? Beleza, tocou, valeu. É. E outras ferramentas, YouTube API, SEO, tá? E veremos também, gente, tranquilo? De boa? É nóis, Wesley, fica sussa. A gente interage lá no grupo, tá legal? Basta pedir. O que eu tiver de vocês. Beleza, Gustavão? Beleza, Wesley? Tá? Então, o que a gente vai ver de tecnologia, assim, no mínimo, assim, nunca aconteceu, mas tipo, no mínimo, essas três. E a minha proposta para vocês é a gente estender o golpe para ver mais tecnologias. Tá? Só que, entendendo a demanda de mercado, tá? Para o desenvolvedor full stack, já é interessante começar a dar uma olhadinha no back-end também. Então, fazer uma integração do front-end com back-end, uma formação de desenvolvedor full stack. Tá? Inicialmente aqui a gente vai usar PHP, mas a gente seguindo com outras disciplinas, com Java, eu sabendo que vocês tiveram essa disciplina comigo, mais linguagens e técnicas de programação, a gente começa a usar um Java Server Pages, por exemplo. A gente pode usar mais tecnologias aí, agregadas ainda do back-end juntando com front-end, tá? Então a gente vai ver a parte fundamental, minha proposta para vocês, tá? Além do front-end, né, eu proponho que a gente veja o PHP, o que é fundamental, a parte básica, tá? Um pouco de banco de dados MySQL, tá? Que é um sistema gerenciador de banco de dados, um SGDB, tá? Eu normalmente dou aula de banco de dados Oracle. Esse semestre, coincidentemente, eu estou dando três disciplinas de Oracle, tá? Banco de dados, que é o primeiro, né? Projetos de banco de dados e administração de banco de dados, que é o início da formação de um DBA Júnior, tá? Isso está lá no Tatuapé esse semestre. Os três de uma vez. Quarta, quinta e sexta.
Legal, mas a gente vai aqui com o MySQL, que é interessante a gente usar para treinar, e tem uma série de soluções interessantes para MySQL, tá? Então, o PHP com o MySQL mais avançado e o PHP com o Ajax. Tá bom? Então, essa é a minha proposta para a disciplina. Legal? PLSQL é bacana, Tupô. Tá? PLSQL é bacana. Então, no, em projetos de banco de dados, eu dou PLSQL. Onde você faz trigger, procedure, né? Store procedure, tal. É bem, bem legal. Banco de dados é muito massa trabalhar com banco de dados. E tem a questão, eu estou dando tem uma disciplina que é banco, tópicos avançados de banco de dados. Então, eu passo projetos onde a gente tem e vê banco de dados aplicados à inteligência artificial. Banco de dados aplicados à internet das coisas. Banco de dados aplicado, sabe? Em projetos com um banco de dados não relacionais, né? O tipo de uso. Inteligência competitiva. Inteligência de negócio. Vulgo BI. Né? Aí vai, aí, mas essa é outra disciplina, aí. Tá bom? Então, entenda o seguinte: eu vou sempre organizar a disciplina. É legal, é massa, Christopher. Você gostou dessa proposta aqui, né? Show. Eu acho que vale a pena a gente procurar estender o golpe. Então, e a demanda tem uma demanda reprimida. De desenvolvedor full stack, que ela engloba, né, front-end e back-end. E, obviamente, tem a remuneração, né, a recompensa devida. Tá? Já comentei ontem, tem a demanda por home working também aumentou 5 vezes por causa da pandemia. Home working não é home office. A empresa coloca a mesa dela na sua casa, cadeira, caramba. Né? E você passa a trabalhar exclusivamente de casa. Né? E para desenvolvedor full stack, muito mais. Tá? Então, eu organizei a disciplina da seguinte forma. Estou chamando de cursos, pequenos cursos. Tá? O curso essencial de HTML5, eu vou quebrar ele em unidades. Tá? Pequenas unidades. Para não tornar isso aí muito chato. Porque termina uma unidade, às vezes tem já uma atividade. Aí eu dou uma pausa na live, vocês fazem a atividade. Se tem dúvida no Whats, começa a conversar comigo, troca uma ideia, a gente volta para a live ou não, resolve no Teams ou não, tá? Mas a disciplina está gravada no YouTube, tá? E daí as atividades a gente pode fazer mais não tão público, né? A resolução de problemas, tal. E de repente aí eu abro o Teams e a gente troca uma ideia, beleza? Então, eu faço uma unidade 1, por exemplo, introdução a HTML5. Tá? Numa unidade 2, passos iniciais. Tá? E assim, CSS3, mesma coisa, fundamentos, conceito básico, sempre com muito exercício. Tá legal? Eu quebro em unidades. Então, pequenos cursos, né? Para cada tecnologia. Tá? E assim, eu planejei aqui e eu tenho mais de 100 unidades, mais de 100 sessões, imagina só. Né? O correto seria que eu passasse 3, 4, máximo, né? Numa videoaula, normalmente você tem de 15 a 30 minutos, não mais que isso. Porque fica maçante, não dá tempo de você absorver e principalmente exercitar. Como a gente está num curso superior, uma faculdade, a gente tem essas 3 horas, a minha ideia é passar a parte conceitual, exemplo, piloto aqui a ferramenta, né, que a gente vai usar quando da época, né, de cada ferramenta, dou exemplos e exercícios. Aí no exercício paro a live, tá? Eu fico sintonizado aqui na mesa com vocês pelo WhatsApp, qualquer coisa, ou eu volto à live ou volto com o Teams. Aí para tirar dúvida, resolver, tal, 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 não precisa estar gravado no YouTube, mas pelo menos eu volto à live sem gravar. Aliás, deixa eu ver, tá gravando aqui, deve estar gravando sim. Deixa eu ver aqui no OBS. Tá gravando, belezinha.
Legal? E assim, quanto mais alinhado realmente tiver com a demanda do mercado, eu acho que melhor, com certeza. O que eu comentei ontem vale muito para cá, para essas disciplinas técnicas. São 100 sessões, sei lá, no mínimo 3, no máximo 20 ferramentas, tecnologias diferentes, sei lá, 15. Né? Mas entenda o seguinte, o número de horas é muito pouco para vocês saírem como expert, mas vocês numa entrevista de emprego, né, de estágio de emprego, vocês têm, já podem dizer, falar, não, tem uma boa noção do assunto. Né? Vim na faculdade, mas falta aprofundar, desenvolver, que 3 horas por noite, gente, boa. Se a gente focar só em HTML, 3 horas por noite no final do semestre, ainda assim vai faltar coisa. Tá? Em Java ou em linguagens orientadas a objetos, então Java tem uma N outras tecnologias, né? Padrões. E assim, são anos. Se eu fosse dar aula de Java, acho que seria um ano inteiro, todas as noites. Tem assunto, tem muito conteúdo. Todas têm muito conteúdo para passar. Legal? Então, no curso de HTML5 que a gente vai começar, inclusive hoje, na mesma pegada de ontem, tá legal? Não vou chutar o pau da barraca, mas tudo começou com esse careta aí, tá? Esse cidadão, conhecem esse telefone, né? Esse cidadão, ele com essa revolução tecnológica, ele matou uma tecnologia antiga que chamava Flash. Eu não vou entrar em história, né, nem arqueologia, não sou arqueólogo, né, apesar de ter vivido todas essas épocas, mas não tenho saudade, não. Eu gosto que tem de novo, de mercado aí, de tecnologia, né? Então, o iPhone matou a tecnologia Flash por usar uma nova tecnologia, o HTML, a primeira versão de HTML. Tá legal? E até então, de lá para cá, o HTML5 se tornou o rei da bagaça, se tornou o rei da mercadoria aqui de desenvolvimento para a web, tá? De projetos para a internet. Legal? E assim, os demais reis que a gente vai ver agora, né? HTML5, CSS3 e o JavaScript, hoje dominam o mercado. Então, você quer ter um trampo para desenvolver web para empresas de casa, por exemplo? Esse é um nicho de mercado interessante. O mundo desenvolve com essas tecnologias, com esse ferramental, tá? Vale muito a pena, tá? Prestar atenção nisso, ir atrás. Eu tô, como eu falei ontem, eu estou sempre bastante disponível, exceto no dia de aula, né? Estou vendo mensagem do WhatsApp aqui, mas no dia de aula eu só paro para atender o telefone da minha esposa ou do meu pai. Legal? Então aqui a gente vai ficar focado. E o que que a gente vai aprender? Né? O que que nós vamos aprender? Principais tópicos, tá? Introdução à linguagem. Agora a gente vai ver primeiro HTML, alguns conceitos básicos, como adicionar imagens na sua página, como adicionar links, novos elementos estruturais, beleza? Então você vai começar a desenhar a tua página web, teu front-end, tá? E assim, essa abordagem que eu uso para estudantes e profissionais sem nenhuma experiência prévia. Como a gente teve a nossa conversa na aula de ontem à noite, lá vocês também já sinalizaram e já me ajudou aqui, porque eu tenho várias formas de abordagem, né? Eu tenho várias formas de abordar o assunto, o mesmo assunto, né? Então eu vou fazer essa abordagem para, no nosso caso aqui, para os meus alunos que não têm uma experiência prévia com web, com desenvolvimento web, beleza? Se for diferente, por favor, deixem eu saber, tá bom? Que a gente pode partir para uma parte mais avançada ou ter uma abordagem um pouco diferente, tá bom? Basta me dizer. E assim,
Não estamos fechando em pedra, tá legal? Fala, professor, tá muito tranquilo, tá total, pode tocar o barco, pode acelerar. Fala, é nós, tá? Entendi, Anthony. César é um professor? Entendi. Bom, vamos combinar o seguinte, Anthony. Para quem já tem alguma vivência com HTML, tenha um pouco de paciência. Se for a maior parte da turma, me avisem, eu dou uma acelerada, mas eu tenho que garantir que vocês conhecem, tá? Porque a parte de PHP, Java, o Java Server Page, se você não conhece HTML, ferrou. Não tem como, não dá para ir para frente. Tem outras abordagens, outros cursos de desenvolvimento para web que eu tenho. Vamos O nessa, pré, o que pré, o é para fazer pré-requisito, mesmo. o pré, o pré-requisito é HTML com CSS. Tá bom? Então vamos conversando. E com a outra turma aí da ponte. Durante a. Falar, ah, professor, acelera, então vai mais devagar, volta um pouco. Puta, sou totalmente maleável em relação a isso, tá bom? Basta a gente se conversar. Comunicação é a coisa mais importante entre nós. Isso não vai, isso nunca vai faltar, tá? E assim, eu estou experimentando essas tecnologias, coloquei meu canal agora. Público, coloquei a minha cara a tapa aqui, né? Então, só que eu entendo que desenvolver as aulas, transmitir ao vivo num canal YouTube, eu acho que é bastante interessante, porque você pode acompanhar essas aulas no tablet, no celular, no seu computador, onde você quiser, na verdade, né? E não precisa nem ser seu computador. Então, por isso que eu estou insistindo, na questão de fazer as lives no YouTube, salvar todas as minhas aulas aqui. Beleza, beleza, Christopher. E vocês podem acessar a qualquer tempo, entendeu? Eu vou reativar meu blog. E ali eu vou colocar meus artigos, algumas coisas que eu e voltar a escrever. Então a gente pode formar um canal de contato mais perene. Outra coisa, quem não está no meu grupo, não está no meu perfil do LinkedIn, por favor me chamem lá, tá? E assim, Anthony, se eu mostrar desde o início, pode ser que eu dê uma embasada melhor nas coisas, entendeu? Tá? Talvez a gente dê uma embasada melhor, tá? E assim, tudo discutível, assim, o ritmo, vocês que vão ditar, vocês vão dar um feedback, falar, professor, mais detalhe, vamos correr aqui. Ou então vai mais devagar, deixa a gente fazer mais o exercício, dá um tempo maior. Né? Nas aulas de laboratório, aí quem já assistiu aula comigo, falar, posso puxar? É que tipo, eu solto para os alunos fazerem os exercícios, fico aguardando, circulo entre as mesas, né? E depois que eu posso retomar, o pessoal fala, não, espera aí, mais um pouquinho, pô, tá muito rápido. Então vocês precisam me falar isso. Porque encerrando a nossa live, eu vou passar as atividades. A partir da semana que vem as coisas vão. Eu vou começar a puxar as coisas. É meu papel. Né? É meu papel de professor. Né? Meu papel é puxar. Porque o mundo aí fora da universidade tá complicado, tá complexo, tá? Então, fechando a live, eu vou interagir com vocês pelo WhatsApp, depois a gente volta ou com o Teams ou eu abro a live de novo. De repente até sem gravar. Legal? Tá? Aí eu tiro as dúvidas, em vez de circular entre as mesas no lab, eu circulo aqui com vocês e vocês passam, se assumem. Ou me passa um trecho do código que não está funcionando, a gente tenta resolver junto. Tá legal? Não vou deixar ninguém para trás. Ninguém vai ficar para trás, a não ser que você queira. Tá? Agora, eu vou falar um pouco do software necessário para desenvolvimento web. Tá? A gente vai começar, obviamente, pelo começo, mas agora
o que eu gosto de usar, né, o que a gente vai usar nessa disciplina para desenvolver em HTML, vai ser esse careta aqui, o brackets, tá? Vou passar o link, como aqui instala tudo agora, vou abrir o danado do brackets, tá? Como a gente fez ontem, tá? Pro desenvolvimento do Portugal, tá legal? E a atividade vai ser instalar o danado e... Ah, e outra coisa. Eu já vou passar para vocês, pelo grupo de WhatsApp, o código HTML que eu tenho para esse módulo, tá? Para esse curso de HTML5. Já vou mostrar como que importa, como que instala, tá? Todo o material que apresentei até agora, tudo que eu sempre apresentarei, tá, estará no grupo de WhatsApp na mão de vocês, tá? A atividade eu vou registrar na sala SAP. Tranquilo? Legal? Então, essa ferramenta é uma ferramenta, né, que roda no Windows. Ok, Wesley? Ok? Essa ferramenta roda no Windows, no Mac e no Linux. Muito tranquila de instalar. É grátis. É leve. Fácil de mexer. Tá? Existe essa página que é brackets.io. Tá? Se você der uma googada, é o primeiro, se escrever brackets no Google, a primeira página que aparece esse cara. Tem a opção de download logo na tua cara, tá? E ela vem. Beleza? Tá? Eu já vou mostrar o brackets para vocês. Deixa eu ver. E o que a gente vai usar com essa ferramenta é para desenvolver páginas em HTML5. É, Wesley. Então, é que eu vou demonstrar tudo para vocês aqui, fica muito tranquilo. E a gente está sempre bem sintonizado. E até o objetivo na noite de hoje é vocês baixarem o Bretex e importar já os nossos códigos em HTML, que são os exercícios, para vocês acompanharem um a um. De repente eu vou pedir para redigitar, tirar dúvidas, eu já abro o jogo logo de cara, tá? Então, o que tem de especial esse reizinho aqui do HTML5 que pega tão bem aí pro mundo, né? Assim, mantém a compatibilidade entre versões anteriores, do 1 ao 5, tá? Se você começa a rodar o 5 e você tem legado, né, página, sistema legado, ele é compatível. Olha que show de bola, isso é uma tremenda dor de cabeça. O HTML5 contém muitas características que facilitam o desenvolvimento de aplicações. Vocês vão ver que realmente é muito tranquilo. Se você prestar atenção, quem já teve aí com outro professor... vai perceber que é muito fácil, muito tranquilo, tá? Então, o foco no desenvolvimento é de aplicações para web. Ponto. Você quer fazer um desenvolvimento web? Você tem que conhecer HTML. Não tem jeito. Não tem jeito. É a boa prática. É a arquitetura recomendada, né? Aqui ele inclui também os melhores campos de formulário e suporte a vários tipos de API que a gente ainda vai entender o que é, para que serve. E como é que faz, como é que usa, tá? Essas características ajudam profissionais a criarem web e mobile applications, tá? Disponibilizar vídeos e áudios além de um conteúdo mais interativo. Ué, se você está nessa área de tecnologia e começa a mexer com um treco delícia desse aqui, você não vai querer fazer outra coisa, tá? Bem, vamos agora para uma demonstração. Então, deixa eu puxar uma página web aqui. Brackets. Beleza? Vamos ver aqui. Aqui no primeiro link, olha lá. Clico. Baixar o Brackets. Já tem a versão aqui. Tá? Ele já vai trazer... de graça, um formulário pronto, tá? Um HTML pronto.
Eu já tenho isso aqui baixado, vocês podem baixar onde quiserem. Legal? Ele vai vir no compactado. Legal? Beleza? Ele vai vir compactado, basta descompactar e tem um executável. Tem uma application, você pode descompactar onde você, no lugar de sua preferência. E esse executável você pode botar o direito do mouse e gerar um shortcut ou aqui para a área de tarefas, ou deixar aqui no próprio na própria onde tem o Age of Empires aqui. Não. O Bretex está aqui, né? Tá? Na área inicial. Aqui eu coloco só as ferramentas de desenvolvimento. No outro monitor, gente boa, tem o GTA V, Fortnite, sabe como é que é? Ninguém é de ferro, né? E dando duplo clique no danado, a cara dele é essa aqui, ó. Tá? Não vem com tudo isso aqui, tá? Então vai aparecer uma tela com uma página já HTML em branco. Beleza? E o que vocês vão ter que fazer? Eu vou passar para vocês um arquivo zipado chamado index. Legal? Deixa eu ver se tem aqui fácil. Aqui, ó. Eu tenho um arquivo, vou passar isso aqui no grupo de WhatsApp. Index. Vocês vão meramente descompactar para uma página, tá legal? Tá? E vão aqui, ó, em arquivo, abrir pasta. Legal? E aquele arquivo descompactado, o index, vai ser isso aqui, ó, tá vendo? Exercícios limpos e as unidades. Tá? No caso aqui, vão colocar exercícios limpos. Seleciona a pasta, ele vai trazer tudo isso aqui para nós. Beleza? Deixa eu ver aqui se está tudo beleza aqui. Deixa eu ver. Foi muito rápido? Que foi? Foi muito rápido? Bom, enfim. Aguarda aí a resposta. Que foi, Wesley? Aqui a gente vai ter cada uma das unidades, tá vendo? Essas três primeiras unidades estão em branco, que a gente vai fazer na próxima aula o nosso desenvolvimento. Mas vocês já vão ver a partir da unidade 4, né? Alguns exercícios já respondidos. Já tá instalando? Beleza. Entendi, Tuco. Você tem contato de alguém para você pedir para te colocar no grupo? Tem um contato de algum colega aqui? Você deve ter o meu celular, né? Beleza, velho. Mas foi algum problema? Ah, porque você já estava instalando? É muito tranquilo. Acho que tem uns 90 mega, 70 ou 90 mega. Fica sussa. Porque, na verdade, a atividade que eu vou passar para vocês é instalar a ferramenta e importar esses exercícios aqui, que serão as nossas unidades aqui de HTML5. Boa, boa. Se o Tuco tiver o celular de alguém, talvez ele tenha já o meu, deve ter recebido mensagem minha já. Beleza, depois deleta isso aí, Tuco. Deixa o Fabiano só pegar o teu número e depois deleta, tá bom? Show de bola. Tranquilo. O que eu vou passar de atividade para vocês é: instala, baixa, né? Instala,
dúvidas, estou no WhatsApp e eu abro a live novamente, tá bom? E eu vou colocar essa atividade aqui na SAP, tá? Boa. Tranquilo até aqui, gente boa? Tranquilo? Apaga o teu número aqui da live, viu, Tucô? Procura apagar aí. Não sei se eu consigo. Eu vou remover, tá? Dúvidas em relação ao planejamento, ferramenta. Não, fica. Ô, Bárbara, tudo bem? Tem alguém que será que ficou aqui de fora da live? Deixa eu ver. De boa? Fez sentido? Fez sentido? Deixa eu ver. Ah, não, acho que é só da sala. Deixa eu ver. Opa, é isso aí. Legal. Beleza. Pelo visto, não tá tendo. Segue o jogo. Tranquilo. Então, pessoal, eu vou deixar vocês baixarem a ferramenta, instalar direitinho e eu vou passar agora pelo grupo de WhatsApp esse conjunto de código HTML para vocês se inteirarem, tá legal? A princípio, se estiver tudo bem para vocês, se não teve nenhuma dúvida, qual vai ser a abordagem, ementa. A gente aqui também a gente vai desenvolver, vai ter muita bastante programação, tá? Voltada para a web, eu vou aproveitar dado que eu estou dando lógica, né? Linguagens e técnicas de programação, a gente vai usar. Por isso que até eu acho que até no horário de vocês, acho que estava segunda internet e hoje seria linguagens. Eu quis inverter porque é mais conveniente, porque o que vocês aproveitarem lá, de repente conseguem aproveitar aqui. Sem dúvidas, então? Alguém quer comentar alguma coisa? Fez sentido essa aula? Fez sentido esse primeiro bate-papo? Fez sentido, gente boa? Suavão? Show? Para as próximas aulas no grupo, tal, se quem não tiver de acordo com a forma que está sendo feito no YouTube, me fala se teve alguma dificuldade, porque eu estou pensando em fazer as nossas lives no YouTube, a matéria, a disciplina em si, e se for o caso depois, não precisa ter a matéria gravada, mas a gente faz as nossas atividades, eu tiro dúvidas pelo Teams, por exemplo, que daí dá para vocês abrirem o microfone, tá? Beleza. Tá? Daí vocês podem abrir o microfone e a gente troca uma ideia aqui, tá? O objetivo nessa aula é a gente alinhar. E assim, deixa eu ver. Eu vou mandar tudo, Luiz. Tá? Vou mandar tudo. Assim, tudo que eu expor para vocês é de vocês. É para vocês. Tá? Planejamento, mando ementa. Bom, tipo, até mando o que eu não coloquei aqui, tá? E assim, o formato será sempre estudo dirigido. Obviamente, essas primeiras aulas é para a gente, alguns, né, me conhecerem e eu alinhar a expectativa com vocês. Sem xaropada. Não vai ter xaropada, não. Tá? Não terá xaropada. Não tem como. Só que a gente precisa combinar o jogo, né? Eu gosto de combinar o jogo. As avaliações que eu mencionei ontem. Não, não tem, cara, não tem. Mas
ele traz uma série de facilitadores aí para desenvolvimento, sabe? Pode usar o que você quiser, tá, Gustavão? Pode usar o que você quiser de ferramenta. Só que eu gosto dessa. Tá, eu gosto dessa aí, eu acho que é boa de usar, tranquilo para usar. Talvez você goste, tá? Mas fique à vontade, assim, nada é obrigatório, entenda o seguinte, nem aprender, né? Mas o meu objetivo aqui é ensinar, e o meu papel é de professor, tá bom? Eu espero que vocês entendam isso, né? Então eu tenho que puxar, eu tenho que recomendar, tá? O lance da prova, eu faço sempre, em todas as disciplinas eu faço uma revisão com as questões, tá? A gente troca e é tranquilo. E assim, no ensino remoto é mais tranquilo, mais transparente ainda com vocês, tá? Como a gente tem o grupo de WhatsApp, a gente interage bastante por lá, tá? Eu vou parar a gravação da live, vou interromper a gravação, tá? Para a gente continuar aqui nosso bate-papo. Vou parar a gravação, mas sem interromper a live. Tá? Beleza, pessoal? Interrompi a gravação. Eu sempre faço a revisão com as questões da prova, só que nesse momento de pandemia, eu vou sempre usar o bom senso. No meio do semestre passado, a gente, né, no início, em março do semestre passado, a gente caiu nessa. E eu vou sempre usar o bom senso, tá? Não se preocupem com nota, não se preocupem com TGI, mas se preocupem em aprender. Persigam isso. Se estressem em aprender, tá? Da outra turma lá, tem um pessoal lá que, tipo, Robson, o Edmilson, tantos outros, eu tenho um xará lá, tem o Danilo e tal. O pessoal se estressa para aprender. Eles querem aprender. Entendeu? Então, comigo, se vocês querem camarão alho óleo, vai ter programação a rolé, vocês vão aprender. Eu tenho muito conteúdo para passar para vocês. Tá bom? Beleza, Bárbara? Tá? E a gente interage por lá. Eu vou encerrar essa live, só que eu estou online. Tá? E eu vou passar na SAP. A atividade instalar o Bretex e importar os programas mostrados na aula. Tá legal? Com base nisso, a gente vai estar pronto para começar a trabalhar tanto linguagens e técnicas de programação com o Visual G, né? Com o Visual G já instalado, espero que esteja instalado, e o Bretex. Então, já segunda e terça, a gente já começa com o papo mais reto, tá bom? Vou cadastrar essa atividade na SAP. Por favor, procure entrar sempre na SAP, tá? E eu tô aqui, a gente volta ou com o Teams ou abro a live novamente, tá? Caso tenha algumas dúvidas. Mas eu peço, por favor, que vocês tenham essa disciplina no sentido de eu passo a atividade, eu dou um tempo aqui durante o horário de aula. Eu sei que vocês, muitos de vocês, a grande maioria trabalha, tem outras atividades. Então e o tempo é exíguo, né? Então eu passo a atividade, eu peço por favor que use esse horário da aula para fazer, tá? Ô Claudinha, beleza? Claudinha, assim, respondendo a pergunta da Cláudia, toda a matéria será salva na SAP ou e vai ser mandado pelo grupo do WhatsApp. Então, Claudinha, toda matéria, toda live vai ser gravada no YouTube, tá? Então, é sem brincadeira, né? Mas se inscreva no meu canal do YouTube. Todas as aulas estarão lá, tá? Se for exigido, né? Eu coloco o link das lives. Mas se você entrar no canal Oswaldo Prosper, procurar lá no YouTube, você vai achar todas as aulas, inclusive de outras disciplinas lá, porque eu deixei público essa bagaça. Não tem por que ficar escondendo as coisas aqui. Legal? E no WhatsApp,
Eu posso colocar o link da live do dia, tá? Mas eu gostaria de me centrar no YouTube, porque vamos pensar, todo mundo tem esse aplicativo no celular, no tablet, no PC. Então, né? Sim, Akira, Visual G foi de ontem, sim, senhor. Tá? E viu, Akira? Tem a live gravada aí no, na, na minha, na, no meu canal. Dá uma percorrida. Já se inscreveu, bonitona? Beleza. Show de bola. Tá? Deixa o like, ative o sininho. Quem me vê, né? Mas tudo bem. Tudo bem, gente? Alguma coisa a mais que vocês querem? Então, assim, quer acessar o conteúdo da live mais de uma vez? Quer ver só um trecho? Porra, o Oswaldo falou da instalação. Deixa eu puxar aqui o cachorro. Vem aqui, Pepão. Beleza? Tá? Vocês podem rever todas as vezes, quando quiser. Ô Zagreb, vem pra cá. Tá deitado? Tá de molezinha? Então deixa, deixa. Depois eu vou mostrar meus cachorros. O vermelho aqui, que é o Pepper, ele é mais bravo, ele não gosta que pegue ele no colo. É isso aí, Akira. Agora. Só isso que você quer, Emerson? Oi? Fazer isso agora aqui, Bratix, vou abrir. Deixa eu acompanhar aqui pelo. Beleza, aqui abriu, ó, arquivo. Ah, outra coisa, gente boa. Quando vocês instalam o Bratix, ele vem em inglês, velho. Tá? Então, você tem que vir aqui depurar. É depurar não. Deixa eu ver. Navegar extensões, alterar idioma, tá vendo? Clique em alterar idioma. Aqui tava em inglês, eu escolhi o idioma, né? Meu, nosso aqui, né? Beleza? E boa, como já tá, não preciso alterar. Então, depurar, alterar idioma. Eu gosto de trabalhar na nossa língua, né? Quando é possível. É por isso que eu gosto tanto do Bratix. É show de bola. Então, para importar, gente boa, arquivo, tá? Abrir pasta. Tá? Abrir pasta, você vai aqui, ó, no index, que é tipo, eu vou passar esse arquivo com vocês zipado, basta descompactar, e você vem aqui, tá? Exercícios limpos e seleciona a pasta, ele vai trazer aqui, ó, a pasta exercícios limpos. Tá todo aqui, o conteúdo da nossa do nosso módulo, né, da nossa do nosso curso de HTML, beleza? Com as unidades. Terminando essas unidades, CSS3, JavaScript, e aí terminou o JavaScript, aí a gente vai conversar do planejamento que eu fiz para vocês. Legal? Resposta, pergunta do. Vamos ver aqui, peraí. Beleza, Emerson? Respondi aqui, ó. Arquivo, né? Abriu pasta e boa. Seleciona, ele já importa todo o conteúdo. E os exercícios já, as imagens, tá vendo? Tá? Sem sacanagem, tudo ó, jogo aberto. Tá bom? O Marcos, pergunta do Marcos. O Visual G está valendo nota para atividade? Gente, assim, ó. É muito importante essa pergunta. Valeu, Luiz. O Marcos, é o seguinte. Todos os meus alunos começam com nota 10. Então, se você fez todas as atividades, participou das aulas, não falta, publica na SAP, tira suas dúvidas, produz, né? Você já é 10. Tá? E esse negócio de nota, eu faço uma avaliação continuada, saca? As ACs, mas é a avaliação continuada no semestre todo, percebe? Então, puta, você é um cara que nunca publicou não acessa nunca o SAP, eu sei, eu vejo pelo perfil. Nunca entrega as atividades, não participa das aulas. Tá? Beleza, Emerson. Então, nota, eu não vou atribuir nota, mas eu atribuo conceitos. Tá? No trampo, a gente não tem nota, cara. Né? Mas se você não entrega o serviço, você não, você falta, você não participa das reuniões, não participa das atividades,
Não. Entendeu? Então, aqui é uma exigência até do MEC, né? Estabelecer notas. Mas na vida real, né? Esse método do século XIX não vale muito, né? Ainda mais na nossa área, que é tão truculenta, né? Tão acirrada a concorrência. Então, não se preocupem com nota, tá, Marcão? Se preocupem em aprender. Aprender. Vou mandar no Whats, Rodrigão. Ó, a pergunta. Os arquivos, né? Todos eu vou mandar no Whats, no WhatsApp. O artigo, o conteúdo da aula. O que eu vou colocar no, na SAP é só atividade para vocês responderem. Tá bom? Encerrando a live aqui, a primeira coisa que eu vou fazer é mandar o arquivo para vocês. E o conteúdo das aulas, da aula de hoje. Tá bom? E assim, façam atividade no dia da aula. Me chamem, interajam comigo no WhatsApp. Eu estou online, direto. E para sanar dúvidas, e vão ter. Ou então, o que eu faço normalmente é eu faço a correção dos exercícios na volta. Tá? Mas o que é importante em programação é você vivenciar a programação. Não adianta fazer um Ctrl-C, Ctrl-V, ou então só assistir o YouTube deitadão na cama, com o celular tal, né? Então. E o conteúdo da disciplina eu sempre mando no, nos grupos de WhatsApp. Para não congestionar a SAP, fica congestionado lá e não dá entendimento. E no WhatsApp a gente melhora a nossa comunicação. Tá bom? Os links do conteúdo das nossas lives no YouTube, se for pedido, eu acho que sim, acho que é uma boa prática, é deixar na SAP. Tá? Então, a partir da semana que vem, essa foi a nossa primeira aula, já tá tudo na SAP, inclusive o link no YouTube. É possível que eu coloque também o link da live e tal, se alguém quer ver especificamente a matéria mais a atividade, tá lá na SAP, tá? Mas assim, eu não vou subir nada para lá, eu vou colocar o link do YouTube, que puta, fica muito mais leve, né? E a arquitetura ainda da SAP é para EAD, é diferente de uma aula presencial remota, entendeu? A pegada é outra. Você tem que ter muito mais. Se eu for gravar, por exemplo, a aula de ontem foi o quê? 2 horas, 2 horas e pouco. Meu, tinha 2,5 GB. Sem eu fazer a renderização do vídeo, né? Mas 2,5 GB. Imagine que eu coloque vai 1,5 GB, 1 GB, que seja por aula. Eu estou dando aula 5 noites no Drummond. Então, 5 gigas por semana. Faz a conta no final do semana. Haja servidor, hein, velho? Haja servidor de banco de dados, servidor de arquivo. Né? Então, uma coisa é o EAD, né? Que você já tem as coisas meio estáticas, já prontas, você tem um tutor. Agora, numa interação assim, é uma interação presencial, só que de uma forma remota, né? É síncrono, né? Eu falo, vocês respondem, vê e tal. Não é assíncrono, né? O EAD é assíncrono. Você só acessa, tem atividade, responde, grava. Não tem um grande consumo de banda nem de espaço, né? Disco, né? É diferente. Então, eu acho que vai ser uma boa prática. Todos nós estamos aprendendo, né? Então, a partir da próxima semana, além da atividade, eu deixo o link da live do dia, da noite. Desculpa, mau hábito. O link da aula daquela noite, tá? Você pode resgatar tanto pela SAP quanto ir direto no meu canal. Já tem o dia da aula, já sabe, ó, dia 11 foi terça-feira, então é a aula do Oswaldo, tal. Beleza, gente? Então eu vou encerrar a nossa live aqui do YouTube, tá? Vou interagir com vocês, vou mandar todo o material agora, inclusive os programas, esses programas aqui. Tá? O código HTML, os exercícios todos, tá legal? Para vocês darem já uma fuçada, tirar alguma dúvida, eu interajo com vocês pelo WhatsApp. E dúvidas para essa primeira aula, acho que eu posso abrir também o Teams ou voltar a abrir uma nova live no YouTube sem gravar para interagir. O Teams é legal que dá para vocês falarem também. Mas a gente vai se acertando, tá? As primeiras, assim, é um pouco mais trabalhosa, mais confusa, mas a gente vai acertando na
na questão de ferramental. Ferramental é ferramenta, né? Depois que aprende a usar, a gente aprende a trabalhar melhor com ela aqui. Beleza? Gente boa, eu vou encerrar essa live no YouTube. Estou aqui à disposição, estou aqui na minha mesa, online, passando informação, interagindo com vocês. Conforme for, a gente volta ou no YouTube ou no Teams. A gente combina no grupo de WhatsApp. Beleza? Um forte abraço. Até daqui a pouquinho. Tamo junto aí no, em outros, outras ferramentas de comunicação. Boa atividade aí para vocês. Tchau, tchau.